A Foz do Cobrão é que tem aqui o ribeiro, que tem o nascente, que abastece a população, aquela ali a piscina, e um regadio com um tubo de 4 polegadas, um nascente. E então chamam ali chama-se isto a Foz do Cobrão porque está aqui na foz do Rio Cobrão, do ribeiro que vai desaguar à Ucreza. Aqui na aldeia vive muita gente? E ainda vive muita gente, sim. Já vive mais, muitos tempos, bem entendido. Mas as aldeias estão um bocado afanadas a respeito pessoal. Aqui vive que a maioria é da agricultura? Sim, é. E emigrou muita gente ou não? Emigrou, não para o estrangeiro, para Lisboa e para outros sítios, onde havia trabalho. Muita gente foi para a polícia, para a Carris, aqueles filhos foram para os Correios, para o Brasil, é que foi muita gente, aqui há uns anos. A aldeia aqui é muito bonita, porque ela está toda numa encosta. Sim, e mais bonita é se fosse ela vista além da escola, ou seja, agora foi recuperada para um alojamento local. É que se vê aqui a população como bem. Ali da ponte também é bonito. Ou da ponte, sim, da ponte também se vê bem. Agora, a grande vista daqui é as portas lá do outro lado, não é? Vista... A grande vista, sim, que é o que vê-se a Ucreza, lá ao fundo. E vê-se as rochas e então as portas do Val do Morão. É muito bonito. É, sim, senhor. É. Há muita gente que vem aqui só para ir lá ver aqui. Há muita gente. A propósito de ver ali as portas do Val do Morão. E ali a nova praia, que só tem 2 anos ainda. A praia também é bonita. É. Falta os acabamentos ainda, mas ainda não houve tempo para mais. Pode-se dormir por aqui, há alojamento local? Olha, esta casa aqui em frente a esta, a minha, é alojamento local, aquela casinha ali. Isto lá em cima, 3 ou 4. Lá em cima estão 4, junto à igreja. Isto há outra, que também é de aluguer, é onde era a escola, a câmara. Foi recuperada e então é alojamento local também. Aí muita dormida. Quem vem aqui, por exemplo, fica aqui uns dias, pode passear, pode andar a pé? Pode. Tem lá em cima um restaurante. Tem onde comer, tem de dormir. E tem depois aqui toda esta zona onde pode passear a pé? Sim. Está tudo sinalizado.